que maravilha. Pois bem, pessoal, estamos aqui vendo o Rio Mucuri tomando bastante água. E nesse momento uma cena inédita aqui. Uma cobra jiboia de mais de 1,5 metro, quase 2 metros. Dá mais de 2. Se escondendo das águas, aqui num dos troncos, beirando o Rio Mucuri. Uma cena incrível, onde nós estamos vendo ali. Segundo populares aqui, temos uma jiboia com mais de 2 metros de comprimento. Uma cena peculiar, uma cena única aqui na cidade. Nós vemos que o Rio Mucuri está realmente tomando muita água. Está ficando cada vez mais cheio. Vocês podem observar. O Rio Mucuri está enchendo bastante, vazando bastante água.